frequentatórios dessas peças acabam tendo surtos, alucinações e precisam de atendimento médico urgente. As brigas explodem a todo momento e isso dura horas e mais horas sem qualquer controle. E mais, este casal não consegue mais pagar a prestação da casa própria e está com uma dívida de R$68 mil. Será que o conciliador vai conseguir resolver essa parada? Domingo, no Fantástico. Alô Brasil, aqui tem educação. A Casa Fante Achante é um espaço para a religiosidade africana, criado em 1954. No Maranhão, além dos cultos religiosos, a missão da casa é o trabalho social.